Sala de aula. Mariazinha. Senhora professora. Vamos ver se você já sabe somar direito. Tá bem. Estão no pasto 500 cabeças de vaca e 5 bois. Quantas cabeças são ao todo? 504, professora. Mas como, Mariazinha? Se são 500 vacas e 5 bois, como pode ser só 504 cabeças? Ah, professora, no meio de tanta vaca, um boi tem que perder a cabeça. Dizem que as mulheres demoram muito para trocar de roupa, se pentear, se maquiar, etc e tal. Vai daí. Minha filha, hein? Pode começar a vestir-se porque vamos ao teatro. Hoje? Não, amanhã. Alô? É do colégio que estão falando? É, sim. Meu filho não pode ir à aula hoje porque tá muito gripado. Quem é você? Eu sou meu pai. Fala um sábio. Qualquer homem pode enlouquecer facilmente, mas com a ajuda de uma mulher é muito mais fácil. Na fazenda. Como é isso? Você chega com um balde vazio? A vaca não deu leite? Deu sim, patrão. Deu 5 litros de leite e um coice no balde. O Joaquim estava aprendendo a dirigir automóvel. O instrutor pacientemente dava as instruções. E agora o senhor liga o motor, engata a marcha em primeiro e sai bem devagar. Aí o Joaquim fez tudo isso, depois abriu a porta do carro e saiu devagarinho na ponta dos pés. Mulher verdadeira, na opinião de Zé Trindade. Bem, mulher verdadeira é aquela que não mente a não ser sobre a idade, o preço que pagou pelo último vestido, o cargo do marido, as notas dos filhos no colégio, os lugares que já visitou e os pedidos de casamento que recusou quando solteira. O mágico em ação. Meus senhores, aqui está este armário. Peço a qualquer senhora da plateia ferida de vir aqui e entrar nele. Os senhores verão que ela desaparecerá imediatamente. Foi aí que o espectador falou à esposa. Vai lá, meu bem, vai lá. E leve também a sua querida mãezinha, viu? Eu sei que estou aqui, mas eu estou muito amargurado. Mamãe, como é que está inaugurado? Amargurado, comendador. Estou muito triste. De fato, a gente vê logo, sabe? O senhor está com, assim, com a roupa tudo amassada, a gravata caindo aos pedaços. Eu vou lhe contar. Minha noiva fugiu com outro. Fugiu? Meus parabéns, o senhor merece. Mas como? O senhor me dá os parabéns ainda? E o senhor ia ter coragem de casar com aquela moça que andava sempre de vestido vermelho mastigando borracha na boca? Peraí, eu acho que o senhor está fazendo alguma confusão. Minha noiva nunca andou vestida de vermelho e não gostava de chiclete. Mas como que não? Várias vezes o senhor conversou comigo assim perto dela. Não, comendador. Aquela era minha irmã. Era sua irmã? Porca, Pipi, eu pensei que fosse sua noiva. Era minha irmã Genoveva. Genoveva? No sítio do meu vizinho tem uma leitoa com esse nome. Hoje o senhor está muito irreverente. Por falar nisso, eu tenho que ir na igreja falar com o irreverente. Reverendo, comendador. Reverendo. Vá. Como coisa que o senhor entende dessas coisas, vá. Mas, como eu estava falando, eu tenho que ir falar com o irreverente devido que nós vamos casar uma sobrinha com um moço que mora lá em Pindamonhangaba. Como é que vai ser o casamento? Nós marquemos para o dia 14 de janeiro de manhã, sabe? Mas se chover de manhã, a gente faz os dois se casar de tarde. E se chover à tarde? Ah, o senhor é burro mesmo, hein? Se chover de tarde, casa de manhã mesmo. O senhor tá brincando. Vamos, chega de discussão, vai, que eu tenho que levar essa lata agora. Vai levar pra onde? Lá no Jockey Club, sabe? Lá onde os cavalos apostam a corrida. E pra que vai servir essa lata lá no Jockey Club? Sabe o que é? Que me falaram que lá eles fazem muita marmelada. Então eu vou aproveitar e trazer um pouco de marmelada pra minha senhora comer. Meu filho, aqui nessa cabeça tem, viu? É por isso que todo mundo me admira. Eu digo sempre com muita razão. Viva eu, ostraqueta!
É como diz o pai, o azar do capim é a fome do burro, né? Você estava me chamando, Jacinto? Tava, é pra fazer uma pergunta, né? Qual é a pergunta? Olha, não estaria a senhora resolvida a casar com eu e tá com acanhamento de falar a verdade? Outra vez, Jacinto. Outra vez com essa tolice. Ah, sempre é bom perguntar, né? Às vezes a gente tá passando sede e não sabe que a fonte tá perto, né? Oh, dona mulher, eu queria que a senhora me fizesse um favor de escrever uma cartinha pra uma mulher que eu conheci ontem, né? Conheceu onde? Ah, foi num quebra-quebra que teve num boteco, né? No meio das bordoadas que estavam distribuindo de graça, né? Eu conheci essa mulher que tinha levado uma garrafada de uísque na cabeça. Poxa, uma garrafada de uísque na cabeça? Ah, foi tão violenta que a mulher sentou no chão, ponhou uma torneirinha e começou a ordenhar o uísque pela orelha, né? Vai lá, Jacinto. Pode dizer como é que você quer que eu escreva. Pode começar? Pode. Bom, então lá vai, né? Bom, aperta bem o lápis, né? Que é pra letra sair bem grossa. Prezada dona mulher, dona Arcatra. Arcatra? Bom, com a cara que ela tem, só pode ser esse nome mesmo, né? É feia? Bom, a cara dela, vista de perto, parece um depósito de ferro velho. Não é possível. Então escreve aí, irmão. Tá bom. Dona mulher, ontem eu tive a sustipação de conhecer a senhora. E conforme eu prometi, eu tô lhe escrevendo esta carta que vai carregando um pedido meu. Pedido meu. A senhora é de assustar fantasma, mas é mulher, né? E isso interessa pro Jacinto, que sou eu, né? Sua boca é mais torta que caminho de rato, mas isso não tem importância, né? Tem importância. Minha mãe tá precisando de uma nora pra ter com quem brigar, né? Com quem brigar. É maluco mesmo. Continue. Bom, eu não posso elogiar suas orelhas, né? Porque elas são grandonas, né? Bem aproveitadas, suas orelhas davam pra fazer 4 pneus de jamanta. Também não tem importância, né? Não tem importância, não. Os pés que a senhora usa pra andar, né? E pra subir em parede na hora do quebra-quebra. São dois pés chatos, isso eu ouvi, né? São mais chato que complemento nacional. Mas eu não ligo pra essas coisas, né? Essas coisas. O jeito da senhora falar não é dos mais animadores também, né? Se palavra saísse da boca calorida, a senhora só ia poder falar em branco e preto, né? Em branco e preto. Poxa, você está arrasando com a mulher, Jacinto. Bom, se agradando eu não consigo nada, né? Vamos ver se rende alguma coisa na base do esculacho, né? Eu acho que chega, não? Então, banha aí, olha. Se a senhora entrar em algum museu, vai precisar de documento para poder sair. Mas assim mesmo me servia para ser minha marida. Peço responder logo que o meu caso é urgente. Caso é urgente. Se resolver casar com eu, a senhora não vai se arrepender, viu? Beleza pra mim não tá interessando. A senhora sabe que pra quem tá em jum-jum, colher de sopa é banquete, né? Se quiser, manda me avisar que eu mando uma vassoura pra senhora vinha voando até onde eu tô, né? Mas venha prevenida que eu sou o Jacinto e pego fogo. Aí tem coisa. Camelô, esse dono da calçada, na conversa bem jogada, vende a quem não quer comprar. Olha aí, quem é que vai? Olha aí, vamos lá, olha a sopa quentinha. É pra você sentar e gostar. Olha a sopa quentinha. É pra você sentar e gostar. Olha só, para rapaz, para, escuta o cara. Tu tá dizendo que a minha sopa é pro cara sentar, rapaz? Não, rapaz, é que eu tô vendendo bacia de banheiro. E quem senta nela acaba gostando. Mas do jeito que tu tá gritando, todo mundo tá pensando que eu tô vendendo sopa pro cara sentar nela. Tu tá me prejudicando, hein? Calma, pera aí, calma. Vamos fazer o seguinte. O quê? Eu vendo a tua sopa e tu vende a minha bacia de banheiro, tá legal? Tá legal, tá legal. Vamos lá.
Olha a bacia de banheiro! Dá pra quatro pessoas! Olha a bacia de banheiro! Dá pra quatro pessoas! Olha, para, rapaz! Tu para! Tu já viu bacia de banheiro que dá pra quatro pessoas, rapaz? Não, o que dá pra quatro pessoas é a tua sopa. Mas do jeito que tu tá gritando aí, todo mundo vai pensar que é uma bacia de banheiro que dá pra quatro pessoas. Tu tá me prejudicando. Calma, miséria, calma. Melhor é a gente vendermos outra mercadoria. Tá legal. Eu vou vender fotografia do time do Vasco. Eu vou vender mesa de mármore. Tá bom, tá legal. Olha aí, quem é que vai? Olha o time do Vasco! Com quatro pernas de pau! Olha o time do Vasco! Com quatro pernas de pau! Olha o time do... Para! Para! Isso é uma ofensa pro Vasco, rapaz! Tu acha que o time do Vasco tem quatro pernas de pau? Não, amizade, quem tem quatro pernas de pau é a minha mesa de mármore. Mas do jeito que tu tá gritando aí, todo mundo tá pensando que o time do Vasco é que tem quatro pernas de pau. Tu tá me prejudicando. Então, peraí, a gente trocamos a mercadoria. Tá, tu vendo o retrato do Vasco e tu vendo a mesa de mármore, tá? Tá legal. Vamos lá. Olha a mesa de mármore. Já vem com a cruz. Olha a mesa de mármore. Já vem com a cruz. Olha, para. O que foi agora? Vai. Tu já viu mesa de mármore com cruz? Não, rapaz, quem tem a cruz é o escudo do Vasco. Mas do jeito que tu tá gritando, todo mundo vai pensar que eu tô vendendo mesa pra cemitério. Tu tá Vasco me prejudicando outra vez. Calma, amizade, calma. Vamos vender outra mercadoria. Tá bom. Eu vou vender essa galinha aqui sem pena. Eu vou vender fotografia da Miss Brasil. Tá legal. Tá bom. Olha aí a foto da Miss Brasil. Já tá pelada. Olha a foto da Miss Brasil. Já tá pelada. Olha a Miss Brasil. Meu Deus do céu. Como é dura essa vida. De camelô. A turma da maré mansa. A mulher não dava sossego ao marido. Perdendo a paciência, ele gritou à esposa. Olha, fico você sabendo da onde encarnação, eu quero voltar como cachorro. Nada mal, eu vou voltar como pulga. Um mendigo otimista completamente esfarrapado encontra um botão na rua e exclama: ah, meu Deus, um botão já encontrei. Que sorte! Agora só falta encontrar a calça. Uma mulher conversa com outra. Eu fico diante do espelho horas esquecidas a admirar minha beleza. Aposto como você vai dizer que tudo isso é vaidade, não é? Não, queridinha, é imaginação. Entre escritores. E dos seus livros, qual sua esposa mais aprecia? O meu livro de cheques. Conversa entre amigos. Você ter um cigarro aí? Não, não ter. Nem um charuto? Também não ter. Mas você deve levar fumo para cachimbo? Também não. O primeiro tirou o cachimbo, tirou o fumo e completou. É, já vi que o jeito é cada um fumar do seu fumo mesmo. Joãozinho, munido de um lápis, está desenhando alguma coisa futurista, não se sabe bem o que é. A mãe interroga-o. O que você está desenhando, hein, Joãozinho? Um automóvel. Mas onde estão as rodas? Ainda estão dentro do lápis. Durante uma reunião na bela mansão do senhor Sarcinelli, uma senhora se põe a cantar uma música sobre o Pará. Entre os presentes, há um cavalheiro que, com os olhos cheios d'água, cerra fortemente os maxilares. A cantora percebe e, ao final, pergunta-lhe: com certeza o senhor é do Pará. Não, senhora, eu sou músico. Gostou do xiste, PC? Tá ótimo, querido. Então senta, querido, senta. Obrigada. Ela disse que esse restaurante é muito bom, vamos ver, né? Uhum. Com licença. Vamos comer alguma coisa? Não, senhora, vamos deitar aqui na mesa, vamos dormir um soninho. Então, filho, Saraiva. Mas que pergunta que ele faça, gente? A gente vem ao restaurante pra quê? Pra assistir corrida de cavalo? Oh, não repare, meu senhor, mas o meu marido é um pouco nervoso. Não tem importância, não, madame. Eu compreendo. Por favor, traga o menu. Tem, senhora. Aqui está, madame.
Ih, mas tem tanta coisa que eu nem sei o que escolher. O que é que o senhor sugere? Olha, madame, nós temos aí um churrasquinho no espeto que está uma delícia. Churrasquinho de carne? Não, churrasquinho de carrapato, cara. Pelo amor de Deus, uma porção de carrapato enfiado no espeto e assado na brasa. Saraiva, pelo amor de Deus, Saraiva, todo mundo está começando a reparar. Então não faz pergunta besta. Você já viu churrasquinho sem ser de carne? Desculpe, meu amor, desculpe, eu me expressei mal. Eu pretendia perguntar se era de carne de vaca ou de porco. Da carne que a senhora quiser. Eu prefiro de carne de vaca. Bom, agora que piorou um bocadinho, madame. Piorou por quê, hein? A carne que aí eu não tenho certeza se é de vaca ou se é de boi. Oh! É, calminha, meu bem, calminha, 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 tá calminha agora, tá? Agora tô. Escuta, o que foi isso, madame? É nervoso, mas não repare não, sim? Bom, mas que assusta, assusta, né? É, sua burrice assusta muito mais. O que a cavalheira vai querer agora? Eu quero sardinha frita. Sardinha peixe? Não, sardinha passarinho. Saraiva! Saraiva o queixo! Essa besta viu sardinha sem ser peixe? É sardinha peixe mesmo, meu senhor. Madame, não é por estar na presença dele, não, mas. É bastante nervoso, não é? É, eu que não suporto a burrice, sabe, homem? Não é? Suporto. É. Então somos dois. Eu também não aguento gente burra. É, tô vendo, tô vendo. O que é que vão beber, hein? Olha, eu quero um guaraná. E um refresco de laranja. Tem refresco de laranja isso? Não, senhor, só a laranjada. Ah! Calminha, meu bem, calminha. Luz, peraí. Calminha. Calminha. Deixa eu sair, deixa eu sair, deixa eu sair. Calminha. Tá calminha agora, tá? Agora tô. Mas qual é que o restaurante com esse bota uma topeira dessa como garçom? É, tem razão, meu bem, esse passou dos limites. Olha só quem vejo aqui, o meu amigo Saraiva. Olá, como vai, meu filho? Bem. Deixa eu te apresentar minha esposa. Ah, meu bem, esse é um amigo meu. É um prazer, madame Rufina, suas ordens. Encantada. Senta aí um pouco, Rufina, almoça com a gente. Não, Saraiva, obrigado, eu já almocei. Só passei aqui porque marquei encontro com um amigo meu. E você, Saraiva, já melhorou do nervoso? De nada, seu Rufino, está cada vez pior. Já deu dois acessos aqui no restaurante. Já? E por quê? Ah, porque o garçom daqui é um portento de inteligência, né? Ah, o Augusto, eu conheço ele. É a maior fábrica de burrice que eu conheço. Pronto, aqui estão os pratos e os copos. Ah, como é que é, Augusto? Não está me conhecendo? Oh, seu Rufino, é? É o senhor que está aí, seu Rufino? Não, é a mãe deles. Ah, é? Meu Deus, como se parece! Calminha. Tá calminha agora, tá? Agora tô. Seu Augusto, você vai acabar matando meu marido hoje. Vai almoçar, senhor Rufino? Não, obrigada, já almocei. Então... Não, fala mais nada, vai embora, não fala mais nada. Sim, senhor. Essa foi boa, Saraiva. Cada vez que ele abre a boca, sai uma burrice, senhor. Ô, Saraiva, você tem tido notícia do Clarindo? Ah, a última vez que eu vi, ele tava com a cara muito inchada, senhor. A cara inchada? É. Por quê? Infecção nos dentes. Infecção nos dentes da boca? Não, nos dentes do calcanhar. Não, Saraiva, comigo não. Eu não sou Augusto, não, hein? Pô, tá parecendo, você já viu o dente sem ser a boca? Ah, passado bem, madame. É, passado bem. Seu marido é intratável. Saraiva, assim não é possível. Você não pode mais sair de casa. Está uma vergonha, você. Ah, tô com vergonha? É. E tu também tá com vergonha de ficar comigo? Estou sim, estou. Você me faz passar vergonha em todos os lugares que nós vamos. Pois então me deixa sozinho. E vou deixar mesmo. Olha, um dia eu te deixo pra sempre, Saraiva. Não adianta que eu vou te buscar. Eu não vivo sem você, desgraçada. Carolina, espera por mim. O senhor já tá indo embora, hein? Não, senhor, tô chegando agora. Audácia da pilombeta. E acabou minha leitura. Clementinho, eu quero a paz das cordilheiras. Olá, como é que vai, meu menino do Rio? Ah, vai encher sua tia. Vai a uma livraria, é? Ah, então eu vou junto, quero comprar um livro. Que livro você vai comprar, hein? Vai começar a minha aflição. Um livro de ficção. Ai, eu adoro um livro de ficção. E é sobre o que a história de ficção, hein? Eu vou sair dessa rua. Uma viagem à lua. Por quê? Chatice aí não te falta. Escrito por um astronauta? Ah, então não é de ficção.
Ele deve ter escrito alguma experiência que ele teve, né? A senhora devia ser presa por variagem. Exato, experiência em alguma viagem. Deve ser excitante um livro que narra uma viagem à lua. Ainda mais por pessoa que esteve lá, né? A senhora só mesmo tratando é no cacete. Pois é, numa viagem dentro de um foguete. Você teria coragem de entrar num foguete e ir até a lua? Eu só tenho coragem de te enfiar o dedo na cara. Te enfio o dedo. Teria medo, é? Pois eu não. Se eu fosse convidada a ser astronauta, bem que eu aceitaria. Aí iria pro inferno numa viagem infernal. Viajar pelo espaço sideral, seria um sonho. Eu com aquela roupa espacial, capacete, já pensou eu pisar? Pisando na lua? Era bom mesmo ir. Ir pra nunca mais voltar. Ia mesmo, ia abafar. Ah, sim. Bizantina, a astronauta brasileira que pisou na lua. A senhora chateia mais que um distrato social. Ah, ia sair meu retrato no jornal. O mundo inteiro iria publicar o meu retrato no jornal. Ia sim. Bizantina, a velha fanhosa. Bizantina, a mulher famosa. É isso aí. Eu acho que seria mesmo esta manchete que você disse, viu? Eu nem gosto de pensar. Seria a glória. A sua surdez, dona, chega a ser uma arte. Bom, depois iria a Marte, né? Nossa, ia sim. Ia de trem noturno. Não, Saturno já seria mais distante. Acho que o homem não vai nem chegar a Marte. Que dirá Saturno, né? Mas já na lua eu me satisfaria, viu? A senhora vai entrar pelo cano. Ah, sim. Pra ir teria que ser com o americano. Porque a gente aqui não tem foguete, né? Mas pra isso até que eu aprenderia a falar inglês. Mas a senhora só tem defeito. Levo jeito, sim. Entendo alguma coisa, né? Na hora de falar é que eu me complico um pouco. Eu duvido, duvido. Duvido que haja alguém mais chato que a senhora. Duvido. Tenho bom ouvido, sim. Meu ouvido é ótimo. Ah, é? Só que é surda como uma cenoura. Ouvido de cantora. Aliás, eu já fui cantora na época que o rádio começou. Seu problema não é cantar. Seu problema é de som. É, Casa Edson. Você sabia que eu cantava na Casa Edson? Mas não respondeu nem me arrisco. Gravei um disco, sim. Só que não chegou a ser vendido porque o meu falecido marido, que já morreu, Clementino, que Deus o tenha, ai, não permitiu que o disco saísse, né? Já fiquei adoidado. Ficou enciumado, sim. É que ele também queria cantar e não conseguiu gravar, né? E como eu consegui, o danadinho ficou enciumado. Que horror! É, tinha amor, sim. Ele me amava, né? Mas nunca me perdoou cantar melhor do que ele, viu? Mas que pavor! Era tenor, sim. Não era um grande tenor, mas cantava direitinho, né? Aí eu ouço isso todos os anos. Entra ano, sai ano. Soprano, sim, eu era soprano. Soprano ligeiro, uma das melhores. Sabe quem me ouviu cantar uma vez? Sei, um parafuso. É, o Caruso. O Caruso, grande. É o grande Caruso. Você já sabia? Quem te contou, hein? Caruso me ouviu cantar. Cantou onde? Na grama do jardim. Cantar pra você? Canto, sim. Essa velha surda é do baralho. Eu falei do baralho. Ô, Burroso, você tá sabendo que nós já vamos fazer exame de inglês? Ah, isso não é nada. Meu irmãozinho de um mês também já vai fazer exame. Ah, essa não, Burroso, essa não. Criança de um mês fazendo exame? É de urina. Você é engraçado, mas é relaxado. Porquá? Ontem você esqueceu a sua pasta na saída. Eu vi quando o Bedel lhe entregou. E daí? Já pensou que se outra pessoa tivesse apanhado a sua pasta? Só ia dar azar, ia ter que fazer os meus deveres. Eu não sou mais maior de grande por falta de espaço. Atenção, meninos, atenção, silêncio!
Vamos começar a aula. Professora, o pai do Zezinho acertou sozinho na loteca. Ganhou aquela nota. Burroso, nota é gíria. Diga dinheiro, dinheiro. Sim, senhora. Bem, vocês já vão ser submetidos ao exame de inglês. Você está preparado, Burroso? Só tô. Vou ganhar aquele dinheiro. Aí é nota, menino! É nota! Poxa, mas até que a senhora está brincando de esconde-esconde comigo. Eu estou falando sério, seu Burroso. Sim, senhora. E vamos à sua dissertação de hoje. Tô fumegando. Retira essa expressão e diz logo qual foi o tema escolhido. O guarda-chuva. Ah, muito bem. Pode ler. O guarda-chuva. Ponto. O guarda-chuva é o senhor casado que vive sempre de luto como se fosse viúva antigo. Guarda-chuva casado? É com a dona Sombrinha, professora. Santo Deus! O guarda-chuva é um tremendo mentiroso, porque não guarda chuva nenhuma e sim joga a chuva toda fora. O homem de guarda-chuva não diz vou bem obrigado. Diz vou bem abrigado. Ai, mas que festival de besteira. O guarda-chuva ou abriga um ou molha dois. Quem come guarda-chuva não gosta do sabor. Ô, Burroso, e porventura alguém já comeu guarda-chuva? Já? Isso é possível? Ué, como é que todo mundo quando come uma coisa ruim diz que tá com gosto de cabo de guarda-chuva? Isso é apenas maneira de dizer, menino. Sim, senhora. Quem quiser guarda-chuva bom e barato, vá comprar na impecável Maré Mansa. E essa parte aqui tá ruim, tá? Tá? Diga que tá ruim, diga, diga. Quer me fazer perder o emprego, miserável? O quê? Pronto, Ruidame. Pronto, Ruidame. Ruidame? Que ruim. Que ruim, professora. É má. Má? Madame. Ah, madame. Madame. E hoje eu tô confuso. É palpável, é. Mas a senhora, quer dizer que a Maria trouxe umas espigas de milho do Redentor e ralou? Eu aí me confundi todo. Como assim, seu confusino? Em vez de eu dizer do Redentor e ralou, eu disse do rei deitou e rolou. Tome remédio, seu confusino. Ah, professora, o meu mal já não tem mais... Desacompanhada de Lução. Desacompanhada Lução? Não, não tem. Que desacompanhada? Não é. Que desacompanhada? Não é desacompanhada. Não, é só... Ah, é só. Só Lução. Ah, só Lução. Hoje eu tô confuso. É, sim. Tá bom, mas apesar do seu estado, eu tenho que lhe apresentar mais um problema, sabe, seu confusão? Qual é, dona? O seu filho Burroso teve a coragem de dizer que neste fim de semana não vai ficar estudando porque vai ficar contando anedota de papagaio pra garotinha da vizinha. Ele disse isso, professora? Eu tenho até testemunha. É? Pau nele, professora. Muito bem. Eu já disse a esse capeta que anedota mesmo é só de bocagem, o dona. O quê? Lá vem bobagem, eu vou contar uma anedota do bocagem. Nós já sabemos fazer contas e somar, e dividir e de Rádio Globo! Yeah.
Consultório médico. Olha, cavalheiro, doente mesmo o senhor não está. O que o senhor está é muito preocupado. Bem, isso eu vou passar para o senhor agora mesmo. Passar a sua preocupação para mim? É. É que eu não tenho dinheiro para pagar a consulta. Na sala de aula. Juquinha, atenção ao que eu vou dizer. Se eu digo, eu me lavo, tu te lavas... Ele se lava, nós nos lavamos, vós vos lavais, eles se lavam. O que é? Domingo. Seu Estevão, o senhor precisa mudar de assunto. O senhor só fala em bolsa de valores. O senhor só quer saber de bolsa. Seu assunto é sempre ações. Vamos falar de mulheres. Ordinárias ou preferenciais? No comício. Povo da minha terra, se eu for eleito, vocês terão água elétrica e luz encanada. Chefe, chefe, não é água elétrica e luz encanada, não, chefe. É luz elétrica e água encanada. Não, não faz mal. Não, na inauguração a gente conserta. Na sala de aula. No mundo existem várias religiões. Na Índia, por exemplo, a vaca é sagrada. Mas o touro não leva isso a sério. Menina! Um doido todo dia passava cera no corpo. Então, um outro doido lhe pergunta... Escuta, por que você passa cera no corpo? Enquanto você é doido varrido, eu sou doido encerado. Padre foi visitar o pessoal na roça, né? Fazer visita de rotina. Aí encontrou com uma mocinha puxando uma vaca numa corda. Puxando a vaca e sua benção, seu vigário. O padre, Deus abençoe, minha filha. Aonde é que vai indo com essa vaca? É, seu vigário, eu vou levar a vaca pra cruzar com o boi. Aí o padre falou, nossa, o seu pai não podia fazer isso? Não, tem que ser o boi mesmo. Gente, falando em padre, não, assim, missa do galo, e o padre fazendo sermão e a igreja lotada de gente, e um caipira, aquele caipira sentado no primeiro banco assim, na frente ali, prestando atenção no padre. E teve hora que o padre falou, meus irmãos, Jesus quando veio no mundo, com 5.000 pães deu de comer a 5 pessoas. O caipira falou, isso eu também faço. Aí o padre se tocou, né? Falou, ah, eu errei. Em vez de eu falar 5 pães, deu de comer a 5.000 pessoas. Eu falei, ai, ai, ai. Um ano depois, tá lá o padre rezando a missa, o caipira no mesmo lugar, olhando pro padre. Aí o padre lembrou, falou, ah, hoje eu pego ele. Meus irmãos, porque Jesus quando veio ao mundo, com 5 pães, deu de comer a 5.000 pessoas. E olhou pro caipira, né, como querendo dizer, e agora? Aí o caipira falou, isso eu também faço. O padre falou, mas como? Com a sobra do ano passado. Essa foi demais. Foi piada, seu Redondo. Ah, o que curte é como um sol. Viva! Qual é o motivo dessa alegria toda, meu caro? Eu tô mensalmente suspeito hoje, meu caro. E por quê? Posso saber? Eu vou contar pro senhor, mas não vai contar pra ninguém, né? Ah, claro que não, claro. Nem pra sua mãe, que ela é muito fofoqueira. Ora, comendador, mamãe não é de fofoca. Isso é que o senhor pensa. Sua mãe é terrível, filho. Mamãe, eu vou contar, sabe? Sabe que hoje eu dei um grande golpe na praça? Golpe? E qual foi o golpe? Sabe,
Eu fui numa empapelaria. É dessas lojas que vende papel, caneta lá. Sim, uma papelaria. É, isso daí. Eu fui comprar uma dessas canetas que agora usa muito, essas canetas pornográficas. Esferográfica, comendador. Ah, não, você não entende nada de turismo, fica dando papete. Então, eu fui na empapelaria e falei assim: me dá uma caneta pornográfica nova que a minha está quebrada. O homem pegou uma caneta nova, ponhou no barracão e falou: 80 centavos. Eu paguei. Sabe o que eu fiz sem ele perceber? Não. Olha, em vez de pegar a caneta nova, eu peguei a caneta velha, aquela que eu tinha levado. Já pensou na cara dele quando ele vê que eu não levei a caneta nova? Ele vai ficar com uma cara de bobo quando vê que eu dei um golpe nele. Não é como tem gente burra nesse mundo. É, o senhor tem razão. O mundo está cheio de burro. É, meu amigo, mas aqui nessa cabeça tem, viu? E tem bastante. É. O que é que o senhor está dando esses pulos, comendador? É, sabe que eu tomei um remédio agora mesmo, mas agora que me lembrei que eu me esqueci de agitar o vidro, então eu estou agitando eu com o remédio fazer efeito. Não é possível. Mas o senhor está doente? Não, eu não ando muito bom, não, sabe? Eu acho que eu estou com caspa encravada. Caspa encravada? Está rindo de quê, seu becil ignorante? Minha filha que falou isso daí, viu? E pensa que ela é alguma burona, por acaso? Fica sabendo que minha filha estudou na escola de anormais e se deformou professora do discurso primário. É, escola normal, comendador. Curso primário, comendador. Ah, babá, o senhor não entende nada de gastronomia. Ah, bom, não precisa ficar nervoso também, que isso? Pensa que eu sou burro? Nessa cabeça tem, filho, e viva eu, por favor. Cacildes! Nossa, zoiá, mariquinha, parece as casas da rua. A sua olhando pra minha e a minha olhando pra sua. Hoje você está poético, hein, Jacinto? Hoje eu tô lembrando o tempo que a mãe reclamava na hora do almoço, né? Mas na hora do almoço? É, a velha convidava os parentes do pai pra vir almoçar em casa, né? E como a comida era pouca, a velha levantava e tacava versinho pro pessoal perder a fome. A velha tinha os seus babados, né? E onde é que ela aprendia os versinhos? Alguns era de fabricação caseira, né? Outros ela lia assim em almanac e outros ela lia em parede de banheiro, né? Tá exagerando, Jacinto. Não tô, não. Eu tinha um que começava assim: este lugar solitário, né? E assim por diante. A velha tinha suas mumunhas, né? Quando ela foi moça, andou ganhando taça no clube de churumim. Foi ela que acabou com o palavrão lá no clube. Foi mesmo, é? Foi, ela mandou deixar uma parede do salão só pra turma desabafar, né? Em vez de largar o palavrão no salão, a pessoa tinha que ir na parede assim, escrever o que queria dizer, né? Ai, que horror! Aí vinha a gente em pé da Bahia pra ler aquela parede, né? Não é possível. Ai, mas hoje está um dia lindo, não, Jacinto? É, tá mesmo, né? Um sol maravilhoso. É, tá um sol redondão que dá gosto. Se você estivesse na roça, a esta hora estaria arando a terra. O quê? Puxar arado na terra? Pulei fora agora, dona. Deus fez o mundo tão direitinho, pra que virar ele no avesso agora? Mas você é malandro, hein? Malandro é o urubu que pede carona pra bruxa só pra não gastar as asas, né? Cadê sua namorada? E eu tenho namorada, por acaso? Mas se eu tivesse namorada essa hora, eu tava enchendo os ouvidos dela de palavrinha mimosa, né? E você tem palavrinhas mimosas para essas ocasiões? Eu tenho umas que o pai me ponhou na memória, assim, desde que começou, assim, a brotar a barba na minha cara, né? Mas até agora não adiantou nada, eu planto rosa e nasce capim, né? É, eu acho que as mulheres românticas não existem mais. Ah, hoje tá tudo mudado, né? Falou bonito em orelha de mulher, tá arriscada a receber palavrão feito troco, né?
E assim mesmo precisa ter cuidado pra não errar a orelha, né? Esses cabeludos de hoje deixam os homens feitos bêbados em sala de feio, né? Eu mesmo já cheguei a apanhar florzinha em orelha de homem, né? E levei cada bordoada que tem pesada, dava uns 15 quilos. Mas deixa estar, um dia eu vou acertar uma orelha de mulher e aí vai chover na assim de baixo pra cima, né? Eu sou sempre assim, comigo é assim, mexeu comigo eu prego. Parece miragem. Camelô, esse dono da calçada, na conversa bem jogada, vende a quem não quer comprar. Olha, olha aí, é só o que resta, é só o que resta, olha aí. É só chegar exame na mercadoria. Quem é que vai na cebola? Olha a cebola! Pra pendurar na orelha. Olha a cebola! É pra pendurar na orelha. Ô velho, que é, rapaz? Que é o quê? Que é? Tu tá dizendo que a cebola é pra pendurar na orelha? Não, senhor. Pra pendurar na orelha é os brincos que eu tô vendendo. Pô, mas tu tá gritando aí de um jeito que parece que a cebola é que é pra pendurar na orelha, rapaz. Vê se tu arranja outra coisa aí pra vender, né? Ah, eu só mudo se tu mudar. Tá certo, eu mudo. Escuta, posso vender galocha? Tá, e galocha é bom, pode vender porque eu vou vender calça, né? Então tá certo. Já fica diferente. Tá bem, olha lá. Olha as galochas pra dia de chuva. Olha as galochas. Isso, calça! Não saia sem ela. Calça! Não saia sem ela. Calça, rapaz! Que foi? Eu vou te queimar aqui, rapaz. Mas queimar por quê, meu chapa? Eu tô vendendo calça e tu tá dizendo pra ninguém sair sem ela, rapaz. É, se tu quer sair, sai, mas eu tô vendendo é galocha. Peraí, que gozação, mas perto da minha calça tu não pode vender galocha, que dá confusão, rapaz. Tu tem que tirar daí a tua galocha. Eu só tiro a galocha se tu tirar as calças. O quê? Eu vou vender outra coisa. Eu também. Remédio pra botar nos olhos. Vem galinha pra cego. Remédio pra botar nos olhos. Vem galinha pra cego. Remédio aonde? Ah, pera aí. Me dá essa bengala. Não, pera aí, não. Não. Ô, vida miserável essa vida. De camelô. Gracinha. Pois não, deseja uma mesa? Desejamos, sim, senhor. Aqui tem uma mesinha vaga. Está bom aqui? Ah, está ótimo. Vieram comer alguma coisa? Não, senhor. Viemos receber santos. Receber santos? É, isso aqui é Santo Espírito? Já vai começar tão cedo, Sarai. Não tem que começar. A gente vem no restaurante fazer o quê? Ah, o senhor desculpe meu marido, garçom. Ele fica furioso quando lhe fazem perguntas ingênuas. Ingênua não, é burra mesmo, burra. Eu já entendi, madame. O que é que vão querer? O que é que o senhor tem aí pra comer? Sarrafo, paralelepípedo de pé da margem. Caralho, eu não fiz pergunta idiota nenhuma. Como é que não fez, carinha? O que é que pode ter aqui pra comer? Só pode ser comida, né? Não é isso, Saraiva. Eu quero saber o menu, o cardápio pra eu escolher. Ah, bom, então você faz favor, pergunta direito, que as perguntas imbecis me irritam. Olha, madame, nós temos o que a senhora quiser, mas a especialidade da casa hoje é feijoada. Ah, então traga uma pra mim. É, eu quero talharim. Talharim e macarrão. Não, senhor, minhoca achatada. É, senhor, pega uma porção de minhoca, passa na máquina, chata e traz, viu? Desculpe, cavaleiro, eu vou providenciar o talharim. Essa árvore, meu bem, você precisa se conter em público. Olha aí, meu benzinho, tá todo mundo olhando pra gente. E daí, devo alguma coisa pra alguém? Mas olha só quem está aqui, meu Deus, o meu querido amigo Saraiva, esse ilustre cara metade. Olá, como vai, seu custódio? Muito bem, dona Carolina. E você, Saraiva, o que é que tá fazendo aqui? Vim assistir a missa de sétimo dia pela alma da Carolina. Eu já vi que você não melhorou nada, hein? Como é? Eu posso sentar aqui? Ah, com todo prazer, seu custódio. O que foi que vocês pediram pra beber, hein? Olha, pra beber não pedimos nada ainda, só pra comer. E eu vou beber nada? Ah, vamos sim. Olha, eu vou tomar um Guaraná. Guaraná? Ah, dona Carolina, Guaraná é bebida de criança. Então a senhora vem arrumar uma casa como essa e vai beber Guaraná? É que eu não posso tomar álcool, seu custódio. Porque tá doente, é? Não, senhora, é que eu estou esperando. Esperando quem? O trem das 11. Tá esperando o trem das 11. Não é nada disso, seu custódio. Eu estou esperando a visita da cegonha. Não! Não é possível, mas isso é um milagre. Milagre por quê? Tá duvidando de mim? Não é isso. É que eu conheço vocês há tanto tempo e isso nunca aconteceu. Mas aconteceu agora. Meus parabéns. Agora me diga uma coisa. O que é que prefere, menino ou menina, hein? Eu quero uma menina. Já eu prefiro um menino. E se não vier nenhuma coisa nem outra? O quê? Calminha. É calminha agora, tá? Agora eu tô.
Você continua recebendo o santo, hein, Saraiva? Santo quem recebe é a tua avó! Se acalma, rapaz, que isso? Assim não é possível. Bem, mas vamos voltar ao assunto do bebê. Já vi que tanto faz vir menino ou menina, não vai ter briga. Ah, de maneira nenhuma. Que bom. Eu prefiro menina, porque assim eu teria uma companheirinha no futuro. É, eu prefiro menino pra ser médico e cuidar de mim na velhice. E se vier um homem e ele resolver ser costureiro? Ô, miserável, tu já tá querendo abacalhar com meu filho antes dele nascer? Peraí, não grita comigo não, hein? Se teu filho quiser ser costureiro, não vai entender. Acontece que o filho é meu e não teu. Agora, se fosse teu e ele puxar seu pai, aí ele ia ser costureiro. Gente, que coisa, parem de brigar. Tá chamando a atenção de todo mundo. E daí não devo nada pra ninguém, não devo? Saraiva, quer saber de uma coisa? Eu vou-me embora, sabe? Você é uma vergonha, não respeita nem a minha gestação. O menino é capaz de sair com cara de leão. Viu o que você fez? Eu não fiz nada. Você fez eu me aborrecer com a minha mulher no estado em que ela está. Cavalheiro, toma um chá de maracujá, pro senhor se acalmar. Por quê, xaxaxaxaxa? Tu vai entrar na panela, vai? Eu? Por quê? Você tem um maracujá de gaveta? Eu ainda mato a maricá. A turma da maré mansa. Lar. Doce lar. O senhor é poliglota? Não, senhor. Domino duas línguas apenas. Quais? Da minha mulher e da minha sogra. Sabe o que a zebra disse para a mosca? Não. Você está na minha lista negra. E você sabe que todo mundo mete o nariz no negócio do meu pai? Por quê? Ele vende lenços. E você sabe qual é o cara mais convencido do mundo? Não. É aquele que engoliu um baralho e agora anda com o rei na barriga. E vocês sabem quem tá na cama desde que nasceu? Quem é? O colchão. E agora vem a história daquela galinha que era tão feia, mas tão feia, que era preciso dar com a cabeça no muro pra arranjar um galo. A consulente no consultório médico. Doutor, eu já fiz o possível e o impossível para ter um filho e até agora nada. Faça apenas o necessário. Ah, meu Deus, quem me dera ser mãe. Olha aqui, quando a senhora estiver gestante, tem que me avisar se prefere o parto com dor ou sem dor. E como é que é o parto sem dor? A conta vai pro sogro. Ah, doutor, desde já eu fico esperando a hora do parto. Boa viagem. Quer me dar uma esmola? Mas você não tem vergonha de pedir esmola na rua? Senhora, quer que eu abra o escritório para pedir esmola? Mas sofrer mesmo quem sofre é Cervantes. Cervantes sofre o eterno drama do ciúme. Cervantes, você tem certeza certa de que está curado? Opa, curadinho da Silva. É. Sabe que às vezes eu fico pensando, como é que eu podia ser ciumento assim? Esse negócio de ciúme já passou. Nossa vida de agora em diante vai ser um mar de rosas. Aí eu vou abrir. Epa, peraí. Não, peraí. Por que essa peça pra abrir a porta? Por quê? Ora, estão tocando a campainha, a gente tem que abrir. Sim, mas deixa que eu abro. Não, Cervantes, deixa. Eu prefiro abrir. A bobinha tem gato na tuba. Não, quer dizer, bem, eu explico. Eu queria fazer uma surpresa. Bobrinha, desembucha, bobrinha. É o meu sobrinho. Ele vem passar uns dias conosco. Sobrinho, né? É, meu sobrinho. Mas é sobrinho mesmo, é? É desse sobrinho de Araque. Ora, Cervantes, é meu sobrinho, sim. E é um garoto, tem 11 anos. É? É. É, bebê? É. Olha, eu vou abrir a porta pro Quinzinho. Pode ir, bobinho, vai. Quinzinho do meu coração, mas que prazer. Bença, tia, dá um beijinho aqui no seu sobrinho. Pois não, meu bem. Agora dá um beijo no titio. O quê? Nesse cara aí? É. Ah, homem não, tia. Homem não. Bobrinha. O que é, Cervantes? Bobrinha. O que foi, Cervantes? Você tem certeza que esse cara não é anão? Mas
Sebastião, não, Cervantes. Não está vendo que é um garoto? Tem 11 anos. Bobinho, esse cara é anão. Vem cá. Senhor. Quantos anos você tem? 11. Você é casado? Eu, tio. Ô, Cervantes, você pergunta que você faça ao garoto? E o que é que tem? Eu tenho direito de saber, não é? Tem muito anão aí malandro nesse mundo, viu? Muito bem, Cervantes. Eu não admito que você duvide mais nem de mim nem do Quinzinho. Fique sabendo de uma coisa. O quê? Eu vou me embora. Agora sim. Agora Deus. Vai Cervantes. Mesmo. Vai mesmo. Já vou, vai. Vou. Tarde. Vou. Vai. Vai. Já vai tarde. Vou. Messalina. Titio. Titio. Uma laranjada. Adeus, Cervantes. Adeus, sua. Adeus, sua. Escuta. Babinha. Babinha, não me abandona, não, Babinha. Não, não fico mais aqui. Eu não suporto mais o seu ciúme, Cervantes. Não, esquece a Babinha. Esquece. Escuta, não, escuta. Não. Babinha. Foi a serpente do mar que encheu o ciúme do meu coração. Perdoa, Babinha. Ah, está bem, Cervantes, está bem. Peça desculpas ao Quinzinho. Oh, desculpa, Quinzinho. Não tem importância não, tio. Tia, agora eu vou pra minha caminha, tá? Vai, Quinzinho, vai. Olha, você vai ficar comigo. Como é que é? Você vai ficar comigo. Enquanto eu estiver aqui, você vai ficar no sofá da sala. Ah, é? Mas é? Cervantes... Não continua, não. Tô morrendo de rir, tá vendo? Titi, eu só tenho 11 aninhos. Mas tem cara de 40? Tu é anão, tá vendo? Ele ainda usa calças curtas, Cervantes. Eu sei como é que é isso. Homem que rouba a mulher dos outros, anda até de bidor, tá vendo? Mas pra cima de mim, não. Comigo, não. Eu também sou maré mansista, tá sabendo, Psy? E ai de quem topa na vida com a enigmática figura de Seu Concordino. Seu Concordino, eu queria alugar a casa onde morreu o doutor Azambuja, mas me disseram que a casa é mal-assombrada, que o espírito dele anda vagando lá por dentro. Eu ouvi dizer sim, madame, sabe? Eu acho que é conversa, não é não, seu Concordino? Esse negócio de alma de outro mundo não existe, não. Natural, madame. Então a senhora ainda acredita nessas coisas? Então a senhora acha que a alma do doutor Azambuja vai ficar na casa para não deixar ninguém entrar? Eu acho que não, né? E tem que achar, porque a senhora é uma mulher inteligente, não é? Contudo, o que eu ouço dizer é que todo mundo que entra lá se dá muito mal. Eu fui um que assim que abriu a porta, levou um bofetão que me parar a cara do lado de fora. Não diga! E quando eu olhei pro corredor, ainda vi um lençol branco correndo atrás de mim. Ah, naturalmente é algum engraçadinho que quis dar um susto no senhor. Mas é lógico, madame. A casa toda Azambuja, sem cartaz de mola assombrada, um engraçadinho foi lá e me deu um susto. Olha, se o senhor olhasse bem pra cara do camarada, era até capaz de reconhecê-lo. Aí é que está, é por isso é que ele esconde a cara. Outros já dizem que ele mostra a cara e que é uma caveira. Caveira feia pra cachorro. Mas você vai ver que é máscara. Natural que é máscara. Outros já dizem que é o osso mesmo, que é a caveira do doutor Azambuja. A caveira é a cara do doutor Azambuja, madame. Não diga. Até o dente de ouro que ele tinha tá lá. Bom, o que eu ouvi dizer é que o senhor entrou e continuou lá dentro sem medo nenhum. Madama, até hoje eu não sei o que quer dizer medo. Eu fiquei lá dentro como se estivesse ao lado de amigos, sem melhor receio. Outros já dizem que o senhor tremeu pra burro. Nas minhas pernas pareciam dois bambus balançando ao vento. Mas o senhor ficou. Fiquei, madame. Dizem que o senhor mostrou que era realmente homem. Lógico, madame, homem é homem. E outros já dizem que o senhor gritou que parecia mulher. Mulher com medo de barata, madame. Olha, seu Concordino, o senhor é louco. Eu não, minha filha. Então o que é que o senhor é? Eu sou ligeiramente maluco. Mas nem morta, santa. Papai, posso fazer uma pergunta? Mas, meu filho, pelo amor de Deus, é pergunta difícil de responder? Não, professor, é fácil. Então, mas fácil mesmo, né, meu filho? Só que, pai, na escola hoje eu tava tranquilo lá, sentado. Aí uma garota se invocou comigo e me chamou de porco chauvinista. Mas por que ela te chamou assim, meu filho? Ô, pai, é que eu levantei a saia dela, né? Mas o que é porco chauvinista, hein, pai? Levantou a saia dela, né, meu filho? Fundo no fundo. Meu filho... As mulheres, sabe, as que se dizem feministas, sabe, elas usam essas expressões assim pejorativas para designar o homem que é fanático, machão, você tá entendendo? Aquele negócio, entendeu? Entendi. Mas, pai, o que é pejorativo, hein? Bem, é depreciativo, meu filho. Pejorativo significa depreciativo. É como chamar o homem de porco convencido, por exemplo. Ah, sim. Então quer dizer que eu também posso chamar minha colega lá de porca convencida? Se ela for uma dessas metidas a feminista, não só pode, como deve chamar. Deve chamar. Sim, sim. Chama-me, mas chama, hein? Mas, pai, o que é uma mulher feminista, hein?
Bem, é uma mulher que quer ser igual ao homem. Ah, eu li um caso desse no jornal outro dia, pai. Uma mulher que era mulher e fez uma operação para virar homem. Não é isso que é ser feminista? Bem, meu filho, não é isso. Meu filho, mulher só faz uma operação para virar homem quando ela, quer dizer, ele, tá entendendo? Tem os dois sexos, entendeu? Sei lá, meu filho, é muito difícil responder. Isso é muito difícil e é muito complicado para você entender, tá entendendo? Faz o seguinte, deixa o papai, faz pergunta mais fácil. Deixa o papai agora ler o jornalzinho, descansar, fumar seu cachimbinho, que papai tá cansado, meu filho. Vamos lá. O INPS informa que começou a pagar... Pai! O que é, meu filho? Quando é como faz operação pra virar mulher, hein? Pra virar o quê? Bem, pra virar mulher. Aí é mais complicado ainda, entendeu? Ah, pai, aqui no nosso prédio tem uma mulher de peruca loura que anda num vestido vermelho muito apertado, de cara toda pintada, só que ela é homem. Ela é o quê? É um homem, pai. Só termina a fazer operação pra virar mulher, né? A molecada toda sabe que ela é bicho, quer dizer, travesti, né, pai? Travesti, meu filho. Cara, é essa de... Não. É travesti. Uma profissão artística como outra qualquer, muito respeitada, aliás. O homem se veste de mulher pra dançar, pra cantar. Como a Rogéria, aquela que tá naquele... A Rogéria, essa famosa travesti, não é isso. Entendeu? Aliás, muito amiga do papai. Ô, pai, e por que que ele não tem barba, hein? Bem, não tem barba porque... E por que que ele fala fino? Bem, mas se fala fino, olha, ele sabe... Fala e por que fino? Que as mãos dele, os gestos dele são assim, feitos de mulher, hein, pai? Bem, ele... Para! Para de fazer tanta pergunta, rapaz! Eu já te disse que travesti é uma profissão, é arte pura, eu sei lá porque que ele... Tá me fazendo desmunhecar, tá vendo? Olha, não sei por que que ele vai! Não sei, não quero saber! Olha que droga! Ele sabe, ele não quer dizer. Gracinha! De Barroso! Aburroso! Sabe, Cucuxo, que o meu irmão agora está estudando pintura? O meu irmão vai ser pintor. Ah, grande vantagem. Meu irmão já pintou há muito tempo, você não sabia? Ué, seu irmão é pintor, é? É, sim. Agora mesmo ele tá com dois quadros na Bienal de São Paulo, bem na entrada. É mesmo, Burroso? E como é que são os quadros? Ah, legal. Um diz assim, damas. O outro diz, cavalheiros. Atenção, meninos. Vamos começar a aula e chega de conversa. Até você, Lurdinha. Pois, eu tava só dizendo pro Burroso que o meu irmão vai estudar pintura e ele disse que já tem um irmão que é pintor. A senhora também tem um irmão pintor, professora? Não tenho. Eu tenho um irmão que está na faculdade de medicina. Eu também tenho um tio lá na faculdade de medicina. Ele é estudante? Não, senhora. Ele é cadáver de experiência. Bem, vamos logo à sua dissertação. Ouviu bem, seu Burroso? Sim, senhora. O senhor hoje escreveu sobre o quê? Ah, eu escrevi sobre a lagartixa. Então pode ler, por favor, hein? A lagartixa, ponto. A lagartixa é um bichinho compridinho que lembra um jacaré. Podemos dizer que a lagartixa é o jacaré tamanho infantil. A lagartixa eu acho que está sempre com culpa no cartório. Porque só ela vê a gente, ela sai logo correndo. Adiante. Sim, senhora. Quando a gente larga ela, ela é uma lagartixa. Mas quando a gente pega, ela devia ser pegartixa. Ponto. A lagartixa é muito nervosa. E quando ela fica nervosa, ela fica subindo pelas paredes. Quanta bobagem, meu Deus! A gente faz o que pode, né, professor? Continue, seu Burroso. Eu acho que a lagartixa é solteira, porque eu nunca ouvi falar no marido dela, o lagartixo. Lagartixa gosta muito de casa vazia e assim não paga aluguel. Mas quando outra pessoa vai pra essa casa, a primeira coisa que faz é botar a lagartixa pra fora, a vassourada e sem aviso prévio. A lagartixa tem dois olhinhos muito pequenininhos, mas eu acho que ela enxerga bem. Por causa de que eu nunca vi nenhuma lagartixa de óculos. Ótimo! Chega, seu Burroso! Sabe, Ruidame? Ruim não. Madame professora. Oh, seja bem-vindo, seu confusino. Obrigado. Ah, sabe, professora? Ah. Que essa noite passada,
Eu sonhei com a senhora? Sonhou comigo, seu confusinho? Ora, muito obrigada. É, sonhei sim. Agora, sabe? Ah. Deve ter sido alguma coisa que eu comi e que não me, que me fez mal. Sabe, não é mesmo, dona? Como é que é? Não, porque sonhar com a senhora é, é pesadelo, né? Ai, meu pai! Retire-se, pai, filho! Retire-se! Não sei o que é isso! Olha aí, olha aí, olha aí! Tá nervosa, nervosa, dona? Um burroso na minha escola, nem com pistolão. Nós já sabemos fazer conta de somar. Viver e temos que entregar. Rádio Globo! Fique na nossa, fique na Globo. A turma da Maré Mansa chegou para apresentar o fino do humor, a graça do dia, que sempre faz rir, que traz alegria. Você quer transformar Dois bêbados voltavam certa noite para casa e perderam-se pelo caminho. E um disse... Olha, Zé, escuta aqui, tá escutando? Parece que estamos num cemitério. É lá? Isto é uma pedra de sepulturas. Peraí, de quem? Eu não sei, mas é de um cara que viveu um bocado, sabe? Que aqui está gravado a idade dele, 175. Poxa! Tem o nome dele aí? Espera aí. Dá uma olhada. Tem sim. Tá aqui. Olha, tá aqui. Chamava-se Quilômetro. Cacildes! Os aquenos reunidos conversam sobre mulher. Com uma representante do sexo frágil. O senhor que é poeta, o que mais aprecia na mulher? A doce e suave luz do seu olhar. Os olhos da mulher são pedaços de poemas. Lindo. Muito bem, gostei. E o senhor? Eu sou o maestro. E o que mais aprecia na mulher? Bem, o que pode apreciar um maestro a não ser o ritmo, a cadência, o ritmo dos gestos, a cadência do andar. Bravos, bravos, falou como um maestro. O senhor aí, o que mais aprecia na mulher? Quem sou eu, minha senhora? Eu sou o simples leiteiro. Barbaridade. Conta tudo. Comendador! Oh. Eu estava à sua procura. Eu não sei por que o senhor estava na minha procura. Eu tenho uma boa notícia para o senhor. Boa notícia? Puxa vida, o que seria? Sua sogra morreu? Não. Você vai pular de alegria. Puxa vida, mas o que seria? O meu cachorro mordeu a sua sogra? Não, nada disso. Comendador, o senhor não comprou bilhete de loteria com final 62? Bom, de fato, eu comprei uma infração da letra. Não me lembro do número. Nós estávamos juntos quando o senhor comprou. Eu tenho certeza de que o senhor comprou um bilhete com final 62. Deixa eu ver aqui no meu bolso. Vem.
Ah, tá aqui. Veja o número. É 14.862. Combinador! O senhor ganhou o primeiro prêmio da loteria, 500 mil cruzeiros! Verdade? Verdade! Então eu já posso rasgar o bilhete? Pra que é isso? Não, não faz isso, não. O senhor precisa receber o prêmio. Se rasgar o bilhete, o senhor não ganha. Ah, mas isso é muito bom, puxa vida. Ei, mas como é que foi pra gente receber o dinheiro? Peraí. Olha ali uma casa lotérica. Vamos lá, vamos lá. É, vamos. Porca pipa, bem que a minha senhora falou que um dia eu ia ganhar na Leiteria Federal. Nossa, 500 mil cruzeiros, hein, comendador? É, puxa vida. Olha, é aqui que é a loja aqui, sabe? É aqui mesmo, é aqui mesmo. Olha, comendador, eu estou morrendo de inveja, sabe? Nem vou ficar pra ver. À noite eu passo pela sua casa pra tomar um uísque, hein? Ah, mas leva o uísque, viu? Porque lá só tem um pouquinho. Tchau. Me faz favor, moço. Eu ganhei na Leiteria Federal e eu quero receber o dinheiro. São 500 milhões. Ah, deixa eu ver. Puxa, é mesmo? Primeiro prêmio, é? Não é para me gambá, puxa vida. O senhor vai me pagar o prêmio? São 500 milhões. O senhor vai me desculpar, mas eu não tenho dinheiro para lhe pagar. Mas como? Então eu ganho 500 milhões e o senhor tem assim o descaramento de falar que não tem dinheiro? Se eu tivesse, eu pagaria com máximo prazer, meu senhor, mas o senhor tem que receber na Caixa Econômica Federal. Mas como? Isso não está certo! Mas, meu amigo, esse bilhete, por sinal, foi vendido por um dos nossos cambistas. O prêmio poderá ser recebido numa das agências da Caixa Econômica Federal. Ah, mas isso é uma farta de pouca vergonha. Mas, meu amigo, se o senhor quiser, eu lhe dou 100 mil cruzeiros. E depois eu mando receber e o senhor volta para buscar o resto. Olha, o senhor quer saber de uma coisa? Mas... me devolve os 60 cruzeiros que eu paguei por esse bilhete, viu? Fica com essa porcaria que eu não gosto de fazer negócio com gente desonesta assim como o senhor, viu? É. Fica aí, me dá os 60 cruzeiros e não me amole. Pensa que eu sou burro? Eu sou inteligente, viu? E viva eu, porca pipa! Fala de novo. Soubemos que haviam comprado uma fazenda e viemos conhecê-la. Sim, de fato, a Vitória comprou essa fazenda. A fazenda tem muitas árvores frutíferas? Infelizmente não, sabe? Tem bastante laranjeira, abacateiro, pescaria. Pescaria? É, pé de pisco. É aquela fruta que serve para fazer pescada de carga. Certo. Agora também tem maçaneta, não? Maçaneta? Maçaneta mesmo, pé de maçã. Ih, Vitório, já vi que não adianta explicar que os dois não entendem nada de plantação de planta. Eles são burros. E tem muitos empregados? Vários, diversos, né? Mas eu acho que eu vou mandar eles embora, sabe? Eles andam plantando tudo errado. Plantando errado, comendador? É, imagine o senhor que plantaram um pé de mandioca de cabeça para baixo. Em vez de nascer a mandioca nos galhos, elas nasceram tudo debaixo da terra. O comendador está brincando. O senhor tem mandado plantar muita coisa na fazenda, não? Sim, eu mandei plantar uma plantação de palha para fazer cigarro. Sim, mas não deu certo, sabe? No meio dos pés de palha começou a nascer umas espigas de milho e atrapalhou tudo. Ah, é? Comendador, eu acho este lugar lindo para um convescote. Ah, de fato. Eu até já falei para o meu empregado ir na cidade e comprar uns 10 quilos de semente de convescote. É, eu quero plantar convescote aqui por todo lado. Oh, comendador. A verdade é que estamos achando a paisagem daqui maravilhosa. Sim, de fato, no ano que vem, esperamos colher umas 20 aromas de paisagem. Diz que isso, como digo, vende muito, não? Ah, a terra daqui deve ser de ótima qualidade, hein? Ei, não é por me gambar, mas isso é verdade. Ali em cima daquele muro, tá vendo? Ó, nasce cada pé de espinho que estou vendo. Comendador, o senhor tem uma bela propriedade, hein? Fosse eu, o senhor transformaria isto num recanto aprazível. Sim, de fato, o Vitório quer melhorar muito isso. O Vitório está com ideia de mandar asfaltar o pasto? Asfaltar o pasto? É, então, asfaltar o pasto. No pasto cresce muito capim. Isso dá má impressão, né? O senhor está brincando, está brincando. Bom, quer dizer que a fazenda possui muitas criações. Oxe, tem. Só de saúva tem mais de 1000 cabeças. Bem, está escurecendo, não é?
Nós vamos indo. E qualquer dia a gente volta. Isso. Quando quiserem comer um franguinho, manda avisar nós. Ah, avisaremos sim. Isso. Assim eu e o Vitório vamos lá na sua casa experimentar um franguinho feito pela senhora. Olha, cuidado quando passar a porteira ali embaixo. Tem cachorro lá, viu? Ele morde? Oh, é um cachorro que não pode ver ladrão que ele morde de verdade. Com essa, eu vou queimar a bufa. Ah, tenha bondade de entrar. Licença. É aqui que chamaram eletricista, é? É aqui mesmo. Chamaram eletricista pra algum problema de eletricidade? Não, é pra dar banho na minha sogra. Mas já vai começar. Mas claro, se você pergunta que ele faça, nós iríamos chamar o eletricista aqui pra quê? Pra consultar a empregada? O homem aí é um bocado nervoso, não é mesmo? Um bocado? Você ainda não viu nada. Não, tô vendo mesmo. É, a única coisa que me põe nervoso são perguntas imbecis, sabe? Ah, o senhor também é. Eu também não suporto pergunta imbecil. Eu já percebi. Bom, mas qual é o defeito aí? É o interruptor do quarto que não tá funcionando. Interruptor da luz? Não, sou interruptor da língua. A gente liga e a língua não mexe. Ele é gozado. E a língua, eu vou me divertir as pampas hoje. Eu tenho a impressão que não. Deixa ele. Eu acho melhor o senhor ir cuidar do interruptor. Não, eu vou até sentar pra bater um papinho aí com ele. Não gostei dele. O senhor é muito engraçado. Escuta, meu amigo, o senhor veio sentar ou veio trabalhar? Bom, a gente vem trabalhar, né? Mas quando encontra-se um papo gostoso assim, a gente adia o trabalho. Mas acontece que já está quase acabando o dia e nós estamos sem luz no quarto. Sim. E eu, infelizmente, só sei dormir lendo primeiro as últimas notícias. Lendo, né? O jornal? Não, lendo no papel higiênico. Ah. É, senhor. Eu desenrolo aquele rolo e leio tudo, sabe? O pior é que de palma a palma está cheio de reticência. Mas é muito engraçado. Olha, eu resolvi. Deita, desenrola o papel higiênico e fica lendo. Ai! Lê um pedacinho, rasga, joga fora. Lê um pedacinho, rasga, joga fora. Quando chega de manhã, tá aquele bulho de papel higiênico debaixo da cama, não? Ah, isso é que é um higiene mental mesmo. Moço, eu acho melhor o senhor ir trabalhar. Nada, hein? Madame, nada. Deixa eu aqui, pelo amor de Deus. A gente custa encontrar um palhaço tão engraçado. Calminha, senhora, tô calminha, meu bem. Calminha. Agora tô. Nossa, mãe. Que coisa engraçada, não? Eu nunca vi disso. Ai, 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 ai. Pelo amor de Deus, senhor. Olha, isso foi nervoso, sabe? É? Agora já passou. Quando ele fica nervoso demais, ele faz isso. Mas o que foi? É? É? É sim? É? Pensei que ele estava recebendo o espírito da vovó. O que é isso? Tem uma média lá em casa, lá perto de casa. Ah. Recebe a vovó assim, igualzinha, igualzinha. A avó que eu recebo é a avó torta, viu, senhor? Não, eu vi. Se tortou todo. Escuta, faz de novo. Carolina, tira esse homem daqui, Carolina! Moço, pelo amor de Deus, moço, por favor, moço. Vai consertar o interruptor. Tô quase em casa pra ver as crianças. Pra as crianças verem. Ai. Ai, meu Deus. O senhor podia ficar até rico assim, meu senhor, sabe? É só comprar ingresso para os outros ver o senhor receber a vovó. Ai, meu Deus do céu. Pelo amor de Deus, ai. Tira esse homem daqui, tira esse homem daqui. Aí, cafezinho, patrão. Ah, o senhor aceita o cafezinho, senhor? Não, senhor. Eu prefiro ele. Você trabalha aqui, é? Não, senhor. Ela é a patroa. Empregada sou eu. Ah, quer dar esse emprego pra mim, quer? Quem é que é esse cara, hein? É o eletricista. Hoje tá parecendo mais um risicista. Eu nunca vi rir tanto assim. Ela também é engraçada, rapaz. É engraçada pra burro. Isso aqui já não é mais casa. Isso aqui tá parecendo um circo. Carolina, manda esse homem embora, senão eu me atraco com ele aqui, Carolina. Se é pra receber a vovó, pode atracar. Ah, pronto, esprendi ela pronto. O Saraiva já acabou de tomar o café. Pode levar a xícara. Pra cozinha? Não, pro banheiro. Coloca a xícara naquela pia redonda e puxa o alarme. Cruz credo, o homem tá mais quente que pimentão, nossa. É, senhora. Bem, moço, agora o senhor vai ou não vai consertar o interruptor? Agora você, senhor. Onde é que fica o quarto? É lá dentro? Não, senhor, é na rua. É, nós dormimos na rua, nos cobrimos com os automóveis e tomamos a benção ao guarda noturno. Ele é muito engraçado, meu Deus. Ele é muito engraçado. Eu não aguento mais de tanto rir. Não, agora eu quero ir. Me leva lá, dona. Vai consertar o interruptor. Não, senhor, eu vou no banheiro. Me empresta seu rolo aí de leitura, moço. Sobe daqui, miserável! Sujeito cagado! E você também? Você tá rindo de quê? De quê? Olha, eu estou começando a achar engraçado. Eu acho que ele tem razão. Olhando bem, você é muito engraçado, sabe? Engraçado é o raio que aparta! O quê? O quê? O
Quê? Você me mandou pro raio que o parta? Não mandei o raio partir você. Mas fica aí com seu nervoso que eu vou lá pra dentro, ouviu? Sai da minha frente, Feridiana. Mas o que é isso, ué? O que houve com a patroa, hein, seu Saré? Por causa de que ela saiu assim tão nervosa? É porque ela não tá calma, né? Ela ficou nervosa dos nervos? Não, ficou nervosa da peruca. E ainda mapa mandar. A turma da maré mansa. Mas por que é que o senhor bebe tanto, cavalheiro? Eu bebo pra afogar as minhas mágoas. Ah, pois afogue-as de uma vez e pare de beber. Não adianta, elas sabem nadar. No consultório médico. Ai, doutor. Ai, ai, doutor, ai. Eu sinto uma grande dor de barriga, doutor. O seu estado é grave. É? Que fenômeno. É verdade que você vai me dar um irmãozinho? É sim, meu filhinho, por quê? Será que a senhora não pode trocar ele por uma bicicleta? O avião estava em pane quando o piloto aflito pediu instruções à torre. O aparelho já estava com o motor pegando fogo e agora o outro começou a se incendiar. Quais as instruções? Atenção, falando à torre, siga as seguintes instruções. Pai nosso que estás no céu. Minha filha, você troca de namoradas como se troca de camisa? Por quê, hein? Porque os namorados são como as melancias. É preciso experimentar várias para encontrar-se um em boas condições. Anúncio em Jornal Estudantil. Jovem que recebe mesada na segunda-feira e já está completamente liso na quarta-feira, gostaria de permutar pequenos empréstimos com outro jovem que receba X na quarta-feira e esteja limpo na segunda. E vem a história daquele magistrado que era tão cioso de suas prerrogativas que recusou sentar-se na cadeira de pinho. Exigiu inabalavelmente uma poltrona feita com madeiras de lei. Mas agora eu vou contar a piada. O elefante caiu na lama. Ué, elefante caiu na lama? Que piada é essa? Pesada e suja. Impressionante. Morreu hoje em sua residência o senhor Egídio Batistella Couto. O enterro sai logo mais às 5 horas da tarde. Mas que negócio é esse aqui? Eu sou vivo, meu Deus, eu estou vivo. Esse senhor é maluco. Eu estou vivo, meu Deus. O cidadão furiosíssimo vai ao telefone. Me escuta. Alô, é o doutor... É o diretor desse jornal, desse Pasquim miserável que se edita nessa cidade aqui? É o diretor, mas aqui não é Pasquim. Pasquim, esse senhor é do pior. Tá escrito aqui a notícia da minha morte. Eu tô vivo, moço. Eu tô vivo. Eu sou Egídio Batistella Couto. O senhor vai retificar esse negócio hoje mesmo. O senhor vai me desculpar, mas hoje eu não posso. O jornal já está na rua, mas amanhã eu lhe dou uma satisfação. O senhor vai dizer que eu estou vivo. Que eu não morri. Não se incomode. O senhor vai gostar da notícia amanhã. O diretor chamou o redator-chefe e comunicou. Ô, secretário, esse homem Egídio Batistella Couto não morreu. Como é que vamos fazer? Ei, agora é que vai ser encrenca. Nosso jornal nunca desmentiu uma notícia nesses 50 anos. Vamos deixar esse cara morto. Não pode ficar morto que ele processa o jornal. Só há um jeito. É? Escreve essa notícia para o jornal de amanhã. Pode editar. Toma nota. Ou não? Nasceu hoje na maternidade local o senhor Egídio Batistella Couto. O distinto rebento nasceu com 43 anos de idade. É de tombar o caminhão. Nesse mundo tem três coisas que não se deve confiar, né? É bêbado tomando conta de boteco, conversa de camelô e juramento de mulher bonita. Telefone pra você, Jacinto. Só pode ser de Jurumim, né? Já vou atender. Alô? É de Jurumim que tá falando? E quem que tá falando? É a mãe? Eu já sinto sim, mãe. Por aqui tá tudo que nem mau inquilino, né? Não muda nunca.
É, o primo Gabriel casou, sim. Ele casou com uma mulher que, se for contar como ela é inteira, né? Tem que contar que nem novela em capítulo. É mulher pra garantir 6 anos de lua de mel, né, mãe? Ah, pra não passar vergonha na rua, ele chama ela de mãe, né? Como é que ele teve coragem de casar com um trombonezinho? É como o pai fala sempre, né, mãe? É preferível andar torto do que nascer sem perna. Bom, pra abastecer aquela mulher de comida, mãe, o coitado vai ter que fazer hora extra todos os dias, né? Se come muito? Crindo, padre, é mulher de espetar melancia feito azeitona. É, o primo falou que pra conhecer ela, ele demorou 1 mês, né? É, e ainda não decorou o jeitão da cara dela, não. O pano que gastaram pra vestir ela de noiva dava pra cobrir o pão de açúcar, né? É mulher de tomar banho embaixo de cachoeira. É, se for tomar banho sentada, precisa sentar no açude, viu, mãe? Onde é que ele tá morando? Ah, tá num barracão, né? Não, ele alugou um apartamento, né? Mas não dava pra mulher entrar. A senhora tá dando risada, né? É, mas ele arranjou mulher, né, mãe? E eu que tô aqui feito leque em mão de estátua. É, tá difícil, mãe. A mulherada daqui não quer saber de nada com seu filho Jacinto, né? Como é? Pra eu entrar de sola? E a senhora pensa que eu sou bobo? Ah, deu moleza, eu tô entrando, mãe, mas não adianta nada, né? Aqui só tem 3 coisas que eu não entro, né? É hospital, trem de subúrbio e canoa furada. É, mãe, não é fácil não, viu, mãe? É mais fácil nascer calo em pé de vento do que eu arranjar marida pra me casar, né? O tio Janjão? O Janjão, ele sumiu de casa faz 1 semana, né? É, já procuraram em tudo quanto foi guarda-roupa. É, mas ele volta, né? Como é que vai, o Zeca? Casou também, viu, mãe? Ele casou com uma coroa que não pode ver dinheiro, que já quer guardar, né? É miserável que só vem, mãe. Ela é tão miserável que nas operações plásticas que ela fez, né? Ela mandou tirar a pele do marido pra remendar a cara dela. Ela já fez tanta operação que o marido dela já não pode mais sentar, né? Tá de pele curta. É, pode deixar, mãe, que um dia eu chego aí com a nora pra senhora, né? Aí eu sei, mãe. A minha esperança é que nem mocinho de fita de cinema, né? Não morre nunca. Pode deixar, mãe. No dia que eu já tiver mulher pra casar, eu dou o berro e a senhora vai escutar daí, viu? É, a senhora sabe que eu sou filho assim, não brinca, né? Mexeu com ele prega, pô. Conta outra, conta. É como diz o pai, se pilantragem pagasse imposto, ia ter nego por aí que não ia ganhar nem pro cafezinho, nem... Ô, Jacinto, você precisa casar antes que a velhice venha. Você já está falando sozinho? Por falta de vontade não é, nem. A vontade está sobrando. Eu tô com um balaio cheio de vontade, mas cadê mulher que me queira? Mulher está sobrando no mundo. Você que atrapalha, eu não consegue namorada. Mas eu, quando vejo mulher, eu não sei me controlar, né? Eu perco o jeito inteiro de andar. Mulher me deixa mais atrapalhado que conversa de turco, né? Você é muito grosseiro e isso espanta qualquer mulher. Ah, eu não tenho paciência de enfeitar a conversa, dona mulher. Eu sou assim, né? Eu tô plantando cana, já quero lamber a rapadura. É isso mesmo, você é afobado. O pai me falou, né, que pra lidar com mulher precisa ter paciência e jeito, né? Mas eu, quando chego perto de mulher, eu não aguento. Me dá um comichão nas ideias, eu ponho fogo no taquaralho. E aí é que está o seu erro. Ah, o pai falou que pra fisgar uma mulher que nem fazer feijoada, nem.
Tem que ir botando os temperos de cavarzinho assim. Tem que esperar cozinhar o feijão e ir preparando a farinha, né? Mas eu não tenho paciência. Eu misturo tudo e já venho de guardanapo no pescoço procurando o prato. Tenha calma, Jacinto. Namoro é como se fosse pintar um quadro. Tem que ir colorindo, dando os toques mais sutis. Tem que dosar as cores até que tudo fique perfeito. Era bom se eu fosse assim, né? Mas as mulheres me deixam doidão. Eu já chego com a lata de tinta e vou lambuzando tudo. Né? Assim, você precisa ter paciência e arte. Nenhuma mulher vai ficar noiva sem conhecer primeiro o homem. Ah, mas não devia ser assim, né? A gente devia chegar a perguntar e se os dois quisessem, já ia chamar o padre, o coroinho e o juiz para começar a festa. Ah, mas uma festa também tem seus preparativos. Por exemplo, um jantar. Você tem que comprar os alimentos, tem que prepará-los, tem que arrumar a mesa, os pratos, os talheres, até que chegue na hora de comer, não é? É, mas do jeito que eu sou, não dá, dona mulher. Eu quero comprar tudo feito, né? E cada um que se vire do jeito que puder, né? Você é precipitado demais. É por causa dessa afobação que você não arranja casamento. Ah, bem que eu faço força pra me segurar, mas apareceu mulher na minha frente e me desregula tudo por dentro e por fora, né? Eu fico mais desregulado que balança de feira, né? Jacinto, siga os meus conselhos e você vai arranjar namorada com a maior facilidade. Tchau, Jacinto. Conselho. Se conselho fosse bom, ninguém dava nem vendia. Um dia eu acho uma doidona que também tem a pressa de casar e vamos derrubar a prateleira dos bons costumes, né? Comigo é assim, se eu tô com a espingarda eu já vou pregando fogo. Vou escrever e abiscoitar. Vamos à composição, eu mandei vocês falarem sobre o que mesmo? A senhora mandou a gente falar no bicho que vive nos buracos. Ah, já sei. E você escolheu o tatu? Não, senhora, eu escolhi os marimbondos. Não é possível, eu não acerto uma com este menino. Está bem, mas leia a sua história sobre os marimbondos, vamos. O marimbondo. O marimbondo é um bichinho quase pretinho que tem o rabinho virado para baixo. O marimbondo é um bichinho que se parece com os defuntos. Se parece com os defuntos, por quê, Burraldo? Então, marimbondo e morimbundo não são parecidos? É, está bem, muito parecido. Continue, menino, continue. Eu acho que os marimbondos são uns tarados. Por causa que todo bicho morde com a boca. Mas os marimbondos só mordem com o ferrão. Ele usa a boca para comer e se defende se com a cauda. Os marimbondos, onde eles mordem, fica tudo inchado. Agora, quando eles mordem nos lugares que já são inchados, aí é que fica um exagero de inchação. Eu não estou achando graça nenhuma nessa besteira. Continue, Burraldo. Quando a gente mexemos na casa dos marimbondos, eles correm atrás da gente para morder. Por causa de isso, eu acho que a gente devemos de ter o cuidado de não correr de costas para ele. Se o marimbondo homem se chama-se marimbondo mesmo, eu acho que a mulher do marimbondo deve se chamar... Burraldo! Mariposa, professora. Ah, bonito. Ficou lindo, Burraldo. Obrigado. Ficou lindíssimo. Muito obrigado. Eu só sinto não ter aqui na escola uma casa de marimbondos que era pra te enfiar a cabeça. Ai, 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 eu tô todo e fora, terminou! Nós já sabemos fazer conta de somar, de dividir e de multimassal.
Rádio Globo. Bem, você deixa eu estudar inglês. Ah, eu queria tanto falar mais uma língua. Que isso, tá doida? Com a língua só você já fala pra danar. Escuta. Hein? Você é capaz de guardar um segredo? Ah, como um túmulo. Olhe, preciso de 100 cruzeiros. Fique tranquilo, não ouvi nem entendi nada. Um brasileiro foi ao cemitério levar flores para o túmulo de um parente falecido e encontrou lá um japonês que, de acordo com os costumes do seu povo, levara frutas e bebidas para o seu parente. Abismado, o brasileiro perguntou: ô japonês, quando é que seu parente vai se levantar do túmulo para comer e beber isto aí? Resposta do japonês: na hora em que seu parente se levantar também para cheirar as flores. Bêbado esbarrou numa loura e ouviu aquela bronca: bêbado, descarado, você é um bêbado sem vergonha. O bêbado, que já conhecia de outros carnavais, respondeu tranquilamente: eu sou bêbado, mas você não é loura. Eu enchi a minha cabeça de uca e você a sua de peruca. Você não tem vergonha, não tem jeito, não, mesmo. Eu onde é que já se viu? Sai pra visitar seu tio, que está doente. Quando volta, você está com a casa cheia de mulheres. Não, mas... música alta, a maior confusão. Não, mas, todo mundo bebendo, cantando, incomodando os vizinhos. Olha, não fale mais comigo, tá bom? Mas por quê? Olha, vamos fazer o seguinte. Eu tô te devendo 500 cruzeiros faz um ano, não é mesmo? Agora então você me empresta mais 1000 e daqui a um ano, mais ou menos, e se tudo der certo, eu te pago. Você pode confiar em mim. Afinal, nós temos transações há um ano, né? Faz um ano que eu devo aquele dinheiro, não é mesmo? Como é? Você vai me prestar? Apenas uma pergunta. Isso é normal? Essa foi demais. Pronto? Quem que tá falando comigo no telefone? Quem? Ah, sim, o Beppo. Olha, escuta, Beppo. Eu não posso ir no enterro do marido da dona Carmela, viu? Ei, fala pra ela me desculpar. Não posso ir mesmo, sabe? Mas fala pra ela que no enterro dela eu vou de qualquer jeito com muito prazer, viu? Isso. Como? Sabe o que é? É que eu tenho que ficar aqui em casa devido que eu ponhei um anúncio no jornal dizendo que eu tô vendendo a casa. E de repente aparece alguém aqui querendo comprar, você entende? Eu tenho que ficar. Tá. Tchau, Beppo. Com licença. De fato, a senhora pode entrar, né? Eu li um anúncio que essa casa está à venda. Tá, sim, senhora. É, a casa me parece boa. De fato, não é por me gambá, mas essa casa foi criada com muito carinho, a senhora sabe. Ai, ai, porca pipa, essa formiga me mordeu na perna. Formiga? É, aqui tem umas formigas que saem do chão e mordem a gente. Mas que horror! No chão, quantas formigas? E não vai bater o pé em cima delas pra matar, porque balança o foro da casa, hein? Balança o foro? Ah, mas isso é incrível! Não se preocupe. A casa é bonitíssima de bonita. Bem, os móveis me parecem bons. De fato, são móveis antigos e fortes. A não ser que a senhora faça assim nas cadeiras, né? Mas que isso? O senhor quebrou a cadeira? Mas não tem importância. A senhora manda consertar depois. Quanto é que o senhor está pedindo pela casa? É, 300 mil conto. Vale muito mais, mas a gente faz um desconto por causa dos assombrações.
Assombração? É, tem umas assombrações aí, mas é só de noite. Olha que janela bonita que tem aqui, é? É bonita mesmo. Bom, deixa eu arrancar ela para a senhora ver melhor, sabe? É isso agora, pronto. Não é bonita, sim? Mas a senhora arrancou a janela? É, mas já estava quase caindo mesmo. Imagina se cai lá embaixo, em cima da fábrica de dinamite. O quê? Tem fábrica de dinamite aí embaixo? É, tem uma grande fábrica lá, é. Sabe que uma vez estourou, mas nós nem vimos, porque nós estávamos matando o rato aqui na sala. Ratos! Ai, pelo amor de Deus, eu tenho medo de ratos. Ah, mas é fácil de matar. Olha, a senhora arranca a tábua do assoalho assim, ó. Viu? Arranca e mata o rato com a tábua. Meu Deus, o senhor arrancou a tábua do assoalho? Ah, mas tá molinha, molinha. Ah, pera um pouquinho, os vizinhos estão brigando de novo. Vamos conversar na cozinha, senão os vizinhos jogam pedra aqui e acertam na gente. Mas os vizinhos brigam sempre? Ah, todo dia. É, mas não repare, viu? É, são gente distinta. É, vamos lá para a cozinha. Espera aí. Não, agora lá não. Eu me esqueci que eu deixei as cobras guardadas lá. Cobras? Cobras da cozinha? É, sabe o que é? No quintal tem muita, mas eu ponho elas na cozinha que é para elas não passar frio. Mas socorro! Mas veja só que mal educada. Puxa vida. A gente fica mostrando a casa com tanta educação e ela vai beirando feito louca por aí. Ah, isso que dá a gente conversar com gente burra. É por isso que eu digo sempre, eu sou inteligente e viva eu, porta pipa, viva eu! Gracinha! Agradeço estas palmas amigas que me chegam do povo brasileiro, porque o Brasil sempre foi o Brasil e o Brasil é o Brasil, porque se o Brasil não fosse o Brasil não seria o Brasil. Agora você sai dessa. Mas espera aí. Você veio aqui pra falar essa bobagem? Eu vou dizer uma coisa pra você. Se você tiver capetência... Tiver o quê? Ouviu? Você fala pros capetência. Que capetência, rapaz? Competência. Se você tiver capetência, aí é masculino. Que masculino? Você fala pros povos e pras povas, como eu falei agora. Pera aí, pra começar, que história é essa de pova? Pova é o seguinte, ali tem um povo, ali tem uma pova, agora tem ali a povinha, o povinho, os pequenininhos, que vão chegando aos poucos. Ô criatura, povo, homem e mulher é a mesma coisa, é tudo igual. Como tá atrasado, pelo amor de Deus. Como é que é a mesma coisa, rapaz? Bom, mas pra começar... Homem veste calça comprida, mulher usa mini saia. Pra começar, você quando fizer um discurso, você tem que falar pras massas. Nhoque, pizza napolitana, talharim, mussarela, lasanha. Que é isso, rapaz? E pastel. Que besteira é essa? Ué, tô falando pras massas, você não mandou? Você é prolixo? Que prolixo, rapaz? Você é coerente, prolixo? Prolixo. Fala pras massas que eu digo, é falar aquilo que eu falava. Sei. Quando eu fui candidato a deputado, não se lembra? Mas claro, pois eu fui seu cabo eleitoral. Pois então, aquilo. Cada vez que ele falava na rua, aí o povo atrás de mim, ó. Não. Uma vez me deixaram de cirola no meio da rua. Absolutamente. Fique você sabendo. Eu vou dizer uma coisa pra você. Eu só fui num comício seu e nunca mais apareci, porque eu não vou fazer vexame em lugar nenhum. Absolutamente. Você está fazendo uma calúnia com seu amigo. O quê? Porque neste bolso aqui, meu amigo, nunca entrou dinheiro roubado. Pudera, tá estreando o terno hoje? Pelo amor de Deus. Você não se lembra os comícios que eu fazia lá no Rio de Janeiro? Eu lembro, pois eu passei cada uma lá, cada aperto, pelo amor de Deus. Lembra-se quando eu falei, se alguém tiver alguma coisa contra mim, que me atirem a primeira pedra. Lá em Copacabana desmancharam um edifício de 15 andares. Mas não ficou nem a laje, viu? Não se lembra? Os comícios lá em Madureira, o que eu falava? O que você falava? Povo de Madureira. Tá com dor de barriga? É. Era quem faz assim tá com dor de barriga. Você não se lembra o que eu dizia? Eu, se for eleito, o Brasil tá roubado. Eu vos darei o leite
eu vos darei o queijo, eu vos darei a manteiga. E se ele puder lhe dar a vaca de uma vez? Você se lembra que faltava luz no Rio de Janeiro? O que que eu fiz? O que você fez? Eu cheguei e falei, eu se for eleito, acabarei com esta falta de luz, que eu aqui virei e aqui eu darei a luz. Eu também sou maremancista, tá sabendo, Piscina? Jacinta é ótimo. Sentia. Atrevido, atrevido é carrapato que faz piquenique na gente sem pedir licença. Né? A senhora não sabe, mas é mulher desvaziar a praia em dia de feriado. Né? Dizendo besteira pra moça, Jacinto. Ah, não ligue pra ele. É um doido que só pensa em casamento e diz bobagem até pra quem não conhece. Bobagem é comprar par de sapato pro Saci Pererê. Ele é doido? Doido por mulher, dona senhora. Se a senhora quiser pedir demissão de sorteiro, o Jacintão tá aqui com os papéis no bolso e doido pra dizer sim na frente do padre. É, a mania dele é essa. Casamento. No quarto dele, as paredes estão forradas de fotografias de mulher. É, na varda de mulher de verdade, eu ponho a mostra grátis, né? E como diz o pai, quem não tem espingarda, caça com porrete. Né? Ah, o doido aí tem bom gosto, sabe? Na parede ele botou fotos da Gina Lollobrigida, da Sofia Loren, Raquel Welch, da Miss Brasil. E até do Caetano Veloso. Caetano Veloso? Por quê? Ah, é um retrato que ele tá de camisola, né? Vestiu saia e eu grudo na parede, né? Mas o dizendo que ele é doido. Doido é formiga que dorme encostada em pimenta do reino, né? A senhora não quer casar aqui com o Jacintão de Jurumim, dona mulherzinha? Eu, hein? Acha que eu vou ficar noiva? Vou dar minha mão logo. Ah, se logo for dar a mão, eu fico com o resto. Ô, Jacinto, é melhor você ir dando fora, sabe? O que esse cara fez no dia da eleição do Miss Brasil não é normal. Imagine que ele pegou o televisor e começou a balançar o aparelho. Ah, é que podia cair uma daquelas mulheronas lá em casa, né? Era cada animarzão de provocar batucada em convento, né? E de qual o senhor gostou mais? A moça do estado da Bahia, do estado de Minas, do estado do Ceará? Ah, no estado que eu tô, qualquer estado servia, né? É um doido varrido. Dá fora, Jacinto, dá fora. Tá certo, eu vou. Eu vou, mas eu levo essa figurinha no meu árvore, né? Eu vou chegar em casa e vou guardar sua figurinha pra enfeitar o meu zóio mais tarde, viu? Bobo! Bobo é cavalo que corre pelado, ganha corrida, depois tem que pastar. Dá fora, Jacinto, dá fora. Ah, se nasce um repolho desses na minha horta, crendo os padres. A senhora acaba de perder o melhor marido da redondeza, dona mulher. O azar é seu, porque eu saio daqui e vou dar aula de pilantragem em outro lugar, né? E se bobear, eu vou pra trás do capoeirão e prego, pô! Nous sommes arrivés à Paris, à Place Pigalle, Rue Lapin, Moulin Rouge, Moulin de la Galette, l'Arc de Triomphe, Tour Eiffel, sa vie, sa gaieté. Chaque personne que parle d'amour pour l'argent. Ça c'est Paris. Paris au Pachorat. Mais ça c'est Paris. Em Paris, eu dei a grande mancada da minha vida. Eu queria cear, meia-noite. Entrei num táxi, pedi ao chauffeur que me levasse a um restaurante. Ele deu uma série de voltas pelo centro da cidade. Esses choferes que gostam de mostrar a cidade pra gente, né? Passou várias vezes pelas mesmas ruas, que é pra marcar bem o táxi, não? Então, parou à porta de um restaurante cujo nome era em espanhol, El Garrone. El Garrone em espanhol quer dizer El Afanador. E eu já senti que a parada não era boa, né? Mas o porteiro muito elegante, muito insinuante, cheio de medalha no peito, tinha até chapinha da Antártica. Virou-se para mim e disse, alors, monsieur, s'il vous plaît, entrez, monsieur, entrez, entrez, monsieur, entrez. E eu entrei por minha livre e espontânea vontade. O restaurante ficava num primeiro andar, de maneira que a gente tinha que subir as escadas, forradas em veludo vermelho, incrustações de pedras preciosas na parede, iluminação indireta. À medida que eu ia subindo, eu ia sentindo a mancada que eu ia dar. Mas como bom brasileiro, eu fui até o final. Porque o brasileiro sabe que vai dar a mancada e dá.
É o único povo que garante a mancada. E eu ataquei de brasileiro. O salão era um salão imenso, com muitas mesas, 10 ou 12 casais em mesas diversas e várias senhoritas desacompanhadas que me olhavam. E eu comecei a sentir uma luzinha acendendo e apagando. Otário, otário, otário. Ah, eu era o próprio. Sentei a uma mesa de pista pra despistar, não? Veio o maître d'hôtel e disse, alors, monsieur, qu'est-ce que vous voulez? Disse, o que eu vou ler no escuro, meu nome? Oh, non, monsieur, quand je dis qu'est-ce que vous voulez, je dis qu'est-ce que vous voulez pour manger. Ah, bon, si é pour manger, c'est différent. Me traz aí um bife a cavalo, hein? Sem ferradura, porque eu não ando bom no estômago. E pour boire, monsieur, eu digo, pour boire, naturellement, champagne. Ele aí, puf, abriu a champanhe. É a coisa que garçom francês mais gosta de fazer, é abrir champanhe. A gente não precisa nem pedir. É só olhar pro lado, ele, puf, caraca. Não sei se os senhores já tiveram a oportunidade de reparar a rolha da champanhe. Quando ela sai, ela aumenta de tamanho e não entra mais de jeito nenhum. Eu tenho a impressão de que primeiro eles fazem a rolha, depois eles fazem a garrafa. Senão não dá. Havia uma orquestra, não? Les Indépendants du rythme. Independentes do... Eram realmente independentes. Cada um tocava com sua livre e espontânea vontade. Piano, bateria, contrabaixo, pistão, saxofone, violino e pandeiro. Tocava assim num canto. De repente eles saíam do canto e iam tocar as mesas, naquele estilo europeu. Paravam a mesa onde estava um casal. E o senhor, monsieur, d'onde é que é? O senhor disse, oh, je suis italien. Oh, vous êtes italien, monsieur. Quando terminavam de tocar, o pandeirista avançava e... E a gente pensava que era solo de pandeiro. Mas não era, não era para lembrar discretamente a gorjeta. Né? Enquanto o cidadão não dá a gorjeta, ele não para com a pandeira. Que é para mostrar a todo mundo o papelão que o cidadão está passando ali. De repente, eles vêm em bandos na minha direção. E agora? A guerra da lagosta. Parar a minha mesa. E o senhor, monsieur? O senhor, de onde é que é? Eu digo, oh, je suis brasilien. Vous êtes brasilien, monsieur? La, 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 la. Não, é. Qu'est-ce qu'il y a, monsieur? C'est la musique brasilienne? Ça, c'est la musique argentine. La musique brasilienne, c'est le samba. Oh, mais naturellement, le samba. Tum, tum. Tocar um troço que eu nunca ouvi na minha vida. Era samba francês. E volta o nosso amigo Soquinho. Aquele gago mais do que confuso a preparar outra confusão. Desta vez tenta ser um detetive particular. Mas há algo de particular nesse detetive. Boa noite. Boa noite. O senhor deseja alguma coisa? Senhor, por quê? O senhor é da polícia? Da despachante? Ih, o camarada é gago. Sou despachante. Despacho carteira de identidade, passaporte, despacho qualquer coisa. O senhor deseja alguma coisa? De um despacho com duas galinhas pretas na encruzilhada. O quê? Estou brincando. Está brincando? É brincadeira minha. Mas que acusação é essa? Quem é o senhor? Eu sou detetive. De agente secreto. Agente secreto de James Bond. Eu estou atrás de um cara, que sabe? Cara? Que é a coroa. E o que é que o velho fez? De não fez ainda. Mas quer fazer. De quer raptar o pé. O pé. Pelé? Não. De pé o quê? Pera aí, de que eu já digo. De que é ratão, o Ritinho. O Rivelino? Boa de Soares do Nascimento. Não, acerto, não. Mas o caso é sério mesmo? O sujeito quer raptar o Edson Arantes? E o que, é que o senhor quer que eu faça? Eu preciso de um autorização? De um passaporte. De passaporte para o México. De um México. México. De Guadalajara. Eu vou prender o sujeito. Pode contar comigo. O senhor já sabe como vai ser a manobra? Já. Vai ser dentro do campo? Do gramado, sabe? O sujeito vai estar disfarçado de bandeirinha. Vai estar disfarçado de bandeirinha? De bola. O quê? Disfarçado de bola? De quando o Pelé chuta a bola, ele segura o pé do Pelé e sai correndo com ele. Ih, esse camarada é maluco. O senhor já sabe o nome desse sujeito que vai ficar disfarçado de bola? De sei. O nome desse, qual é? Napoleão Bonaparte. Napoleão Bonaparte?
E o senhor naturalmente deve ser Júlio César, imperador de Roma. Não espalho. Absolutamente. Olha, o senhor sente-se, por favor. Descanse. Enquanto o senhor preenche essa ficha para o passaporte, eu faço outra coisa. Sete, qual é meu código? Qual é? É esse daqui. E como é que se escreve essa risada? De com um tracinho no meio. Pois não. Deixei aqui, né? Alô? Do manicômio? Aqui é da rua Arthur Bernardes, 48, apartamento 101. Há um louco aqui no meu escritório dizendo que é agente secreto... James Bond. James Bond. Como? Vem pegá-lo? Rápido, por favor. Obrigado. O senhor deseja mais alguma coisa? Desejo-se. Bom, o senhor sabe de plantar bananeira? Plantar bananeira? Pois não. Assim tá bem plantada? Está. Agora é só esperar as bananas para amadurecer. Com licença. Foi daqui que telefonaram para o manicômio. Ah, olha ele ali plantando bananeira. Venha comigo, meu filho, venha. O quê? Mas calma. O louco não sou eu, é ele. Tá certo, o louco é ele e você que está plantando bananeira. Não, mas... Vamos indo. Missão cumprida. E agora, amigos, aí vem o famoso comediante Tutuca. Chega pra cá, que essa é boa, hein? Aguenta aí, que essa é boa. Mas é novidade, né? Mas é claro, piada velha eu não conto, puxa. Senta lá, vamos lá. Piada velha eu não conto, de jeito nenhum. Então eu vou contar uma mais velha do que essa velha que eu falei. Vamos lá. Mas, rapaz, a dona chegou no padre pra confessar, né? Aí chegou lá toda jururu de... Ah, seu padre! Aconteceu comigo uma coisa horrível, seu padre! Qual é o pó, minha filha? Imagine, seu padre, que o meu noivo... Eu estava sozinha com ele na varanda. De repente, ele passou a mão... Aonde, minha filha? No joelho, seu padre. Ora, minha filha, a fazer um suspense grande desse por uma coisa toda. Era isso também, não é tão grave assim. Ela, eu quero que você me diga se ele passou da liga. Passou? Não, seu padre, não passou da liga. Da liga da meia, né? É. Passou? Não passou. Ah, então não tem problema. Você não tem penitência alguma. Pode ir para casa. Aí uma semana depois a pequena volta e chega perto do mesmo padre para que ela confessou. Olá, seu padre, tá lembrado de mim? Eu tô, aquela menina, coisa e tal, que o noivo botou a mão no joelho, coisa e tal, né? Escuta, você deixou o seu noivo passar da liga? Não deixei não, seu padre. Isso, mantenha a moral. Mas, seu padre... O que que há? Agora eu tô usando a liga no pescoço. Mas, ó, não, tem outra aqui. Ouve essa, não. Essa também é engraçada. Vou escutar. Imagine vocês, hein, que o advogado chegou perto do constituinte dele que estava preso e perguntou assim: escuta, meu filho, o que é que eu devo alegar em sua defesa? Diz que foi o senhor que matou. Escuta essa do japonês. Os japoneses perguntaram para ele: meu filho, nome do seu pai? Ah, nome do meu pai não é Sujaru no Muro, não? Sujaru no Muro? É, sim, senhor, não. Por quê? É um nome engraçado, mas seu pai é vivo? Não, senhor, papai morreu, não? Morreu de quê? De derrame, não? Derrame? Ah, sim. E sua mãe?
Também morreu de derame. Tudo morreu de derame. Papai morreu de derame. Mamãe morreu de derame. É, e seus irmãos também morreram tudo de derame, não? Peraí, todo mundo morreu de derrame? Naturalmente eles sofriam do coração ou qualquer coisa assim. Não, senhor, não. Foram viajar de avião, o avião virou, derramou tudo. Né? Oh. Oh. Impressionante. Ele tem lá as suas razões. O certo é que Olavo... Olavo não entende as mulheres. Fica pertinho de mim, vá. Vem cá. Eu não entendo as mulheres, hein, Dorothea? Eu não vou, não. Ora, que bobagem. Vem aqui conversar comigo bem de pertinho. Você sempre arruma jeito da gente entrar bem. Ah, Lavinho, vamos conversar. Não fica rindo, não. Conversar com você aí de maiô assim, eu não vou, não. Ora, claro que eu tô de maiô, tô vindo da praia, ora. Tô de maiô. É, de maiô eu não respondo por mim, não, Doro. Você nunca foi à praia ou tem medo de olhar pra uma mulher? Ah, é, né? Eu tenho um amigo que veio do interior, foi à praia, viu uma pequena de maiô justo. Sim. Se deu mal. Se deu mal por quê? Ah, a pequena chamou ele pra mergulhar e ele foi. Ele furava a onda, ela furava a onda. Sim. Ele furava a onda, ela furava a onda. Sim. Aí uma onda arrancou o maiô dela. Sim. Pra quê? Pra quê o quê? Ah, a mãe da moça que tava na praia gritou: arrancou o maiô da minha filha, olha o tarado, segura o tarado. E seguraram seu amigo? Pra toda a vida. Pra toda a vida como? Deu cadeia? Pior, casou. Olha, Lavinho, mas se ele casou é porque ele gostava dela, né? Não, foi o guarda salva-vida que serviu de testemunha. Disse pro delegado que ele tirou o maiô, aí o delegado casou. Bem, mas eu não acho que foi pior por ele ter casado, não. É, o guarda salva-vida também não achou, não. Você só vê o lado ruim das coisas. Eu? Claro. Veja o lado bom. Lado bom? É. Eu, por exemplo. Vem cá, meu anjinho. Que é um cheirinho. Sai pra lá. Essa mulher a gente vê de longe e se benze. Ah, esqueci isso, Olavinho. Vá, chega aqui bem pertinho. Chega aqui bem pertinho. Chega o quê? Mãe, você já tá aí de maiô. Depois me convida pro mergulho. E daí? Cai o maiô. Olha eu apupado. Olha o tarado. Segura o tarado. Que nada. Não vai cair não, seu bobinho. Vem, vem cá. Olha, depois eu me avendo com o delegado, com o guarda salva-vida. Ah, que nada. Ah, não vou não. Vem. Mulher a gente vê de longe e se benza. Ah, Olavinho, meu bem, eu sou tão carinhosa. Eu tenho tanto carinho pra dar. Senta aqui pertinho de mim, senta. Mas já não tá pertinho? Mais pertinho ainda. Mas... É. Mas sim. Que isso? Matou. Vê como é que eu tô com a mãozinha friazinha, friazinha da água. Deixa eu ver. É. Tá com a mãozinha friazinha assim. É. Agora vi os dedinhos do meu pezinho. Do pezinho? É. Engraçadinho, né? O dedinho gordinho no gordinho. É gordinho. Olavo, você já viu como é bonita a batatinha da minha perninha? Ai. Ai, a batatinha da perninha. Ai. A batatinha. Ai. Ai, vem cá, Dorothea, vem cá, diaba. Vou dar uma dentada nessa batata. Olavo, não, Olavo, tem esse não. Não, vem cá, não corre não. Eu sou tarado com uma batata, me dá, me dá. Vem cá. Ai. Mas o que é isso? Onde é que nós estamos, afinal? Aonde? Olha, do seu guarda, o caso é o seguinte, sabe? Eu ia dar uma dentada na batata da perna dela, não queria... Ah, é tarado, né? Lugar de tarado é na cadeia. Mas também, seu guarda, eu tava quieto, foi ela que me provocou, me mostrou aquela...
aquela batata pra me atiçar, seu gato. Eu não quero assunto. Mas só sei que a moça correu apavorada, não, seu tarado. Vambora, toca já pra frente. Ui. Sensível. Entra aí que eu já volto, hein. Eu. Tá em cana, miserável. Com essa, eu vou queimar a boca. Rádio Globo!